Da cidade. É um prazer para a Domingo estar mais uma vez aqui, habilitando mais um convocinho. A Domingo está num pequeno problema de espaço, mas nós fizemos a letra, por isso nós pedimos um pouco da compreensão da Comissão Regulatória. Nosso casal de mó será ajudado no fundo da fanfarra. Eu gostaria de pedir ao casal de mó que, infelizmente, nós não temos espaço e não temos que executar o trabalho deles no fundo da fanfarra. Juntamente com a nossa família também. Né? A Bamuga executará duas peças musicais. Sua primeira peça musical, o tema do filme Rei Leão, de Elton John, e sua segunda peça musical, o Bêbado e Equilibrista, de Elinha Lima. É um prazer para a Bamuga estar aqui mais uma vez. Obrigado, boa noite a todos vocês. Curtam a Bamuga é de vocês. Boa noite. Ao mesmo tempo, pedindo permissão para executar o programa. Thank you.